Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. É uma alegria estar aqui mais uma vez com você. Neste final de ano, nós estamos agradecidos a Deus, louvando o Senhor por tudo que Ele nos tem concedido e principalmente as curas de nossos corpos. Foi um ano de muitas doenças, de muitos vírus, de muitas bactérias rondando pelo mundo inteiro, mas também foi um ano de muitas curas divina. Temos visto a boa mão do Senhor sobre o seu povo, curando nossas enfermidades. Eu sei que estou falando para irmãos e irmãs que testificam isso, que conclui isso consigo mesmo, que realmente, se não for o Senhor, há muito que já teríamos perecido. Como o salmista diz: se não fora o Senhor ao nosso lado, ó, diga Israel, se não fora o Senhor, se não fora o Senhor, ó, se não fora o Senhor ao seu lado, se não fora o Senhor ao meu lado. Eu desejo dizer isso, meus amigos. Eu não sou um curador, eu não posso curar as pessoas. Eu não creio que há qualquer homem, médico, hospital ou remédio que possa curar as pessoas. Creio que a cura provém de Deus e somente de Deus. Agora, um doutor pode mover uma obstrução, pode fixar um osso, extrair um dente, tirar um tumor, mas aquilo não cura. O que os médicos podem fazer é só isso: extrair, fixar um osso, extrair um dente, tirar um tumor, mas aquilo não cura. Aquilo simplesmente move a obstrução. Deus é quem faz a cura. É criação de Deus. Ele reconstrói, cria, constrói. E nenhum remédio pode reconstruir seu corpo. Somente Deus, e somente Ele pode reconstruir isso. Só Deus quem cura. Temos que tomar os pensamentos de cura para cada dia de nossa vida. Estamos vivendo em um tempo em que nunca foi tão necessário cada um de nós vivermos um dia de cada vez. Você precisa viver um dia de cada vez para não se preocupar com o dia de amanhã, que a Bíblia diz que não nos pertence. A Bíblia diz que o dia de amanhã não te pertence. Jesus disse assim, que com todos os nossos cuidados, aqui em São Mateus ele diz: nenhum côvado nós podemos acrescentar à nossa estatura. Ainda que nos preocupemos com filho, com esposa, com marido, com trabalho, com desemprego, com emprego, com dinheiro muito, com dinheiro pouco, com carro quebrado ou com carro novo, tudo gera preocupação. Você já notou? Mas ainda que você tenha essas preocupações, que é normais, inerente de quem é humano e normal, todo ser humano normal, ele tem essas preocupações com o que lhe
é colocado em suas mãos. Se Deus coloca um carro em suas mãos, ou uma esposa, ou filhos, ou bens, ou dinheiro, seja o que for, é normal que você se preocupe com aquilo. Mas essa preocupação, ela não pode ser além de viver um dia de cada vez. Confiar o seu dia agora ao Senhor, confiar os seus bens agora ao Senhor, confiar os seus filhos agora ao Senhor, confiar a sua saúde agora ao Senhor e despreocupar em relação ao dia de amanhã, porque o dia de amanhã só pertence ao Senhor. O dia de amanhã não nos pertence. A palavra Shalom quer dizer paz. E a única coisa que nós temos que desejar e confiar é que com Cristo, se hoje eu tive paz, amanhã, mesmo diante da tempestade, eu ainda terei Shalom, terei paz. Se eu me distanciar de Cristo, eu não posso confiar que amanhã eu terei Shalom, paz. Mas se eu e você estiver em Cristo e com Cristo, o dia de amanhã que não nos pertence, nós ainda teremos Shalom, teremos paz. Paz na mente, paz com outros, paz consigo mesmo, paz com Deus. Estando em Cristo, nós temos paz com Cristo. Estando fora de Cristo, nós não temos paz alguma, mas perturbações apenas, anseios, preocupações. A preocupação não gera virtude alguma. Preocupar com o dia de amanhã não é tomar os pensamentos do tudo é possível. Porque às vezes nós trazemos, às vezes eu e você traz misérias, desgostos, desencantos para o dia de hoje, quando nem mesmo para o dia de amanhã eles nos estavam reservados. Mas nós trazemos para o dia de hoje tristezas, decepções, desencantos, por acharmos, pensarmos que a vida é somente um conto vazio. A vida não é muito o que dizem que ela realmente é. E a vida é muito boa, meu irmão. A vida é maravilhosa. Se a vida não fosse tão maravilhosa assim, Jesus não nos teria dado vida eterna. A vida é boa para quem vive com Cristo. A vida é má, é terrível para quem vive fora de Cristo. Então, se Deus nos deu vida eterna, eu não tenho que me preocupar com o dia de amanhã. Eu tenho que me preocupar com este momento agora e viver o meu dia, o meu momento, na presença do El Shaddai. A palavra El Shaddai significa aquele que tem seios, aquele do qual eu posso amamentar todo dia e nunca vai faltar o leite da vida para mim e para você. Jesus diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Eu desejo tomar Cristo como meu absoluto hoje. Você deseja também? Esta é a nossa proposta. Qual é o seu absoluto? O dinheiro?
pois não tenha dúvida, mais cedo ou mais tarde ele se vai. Qual é o seu absoluto? Uma boa casa, um bom trabalho, uma boa profissão? Pois não tenha dúvida, mais cedo ou mais tarde isso se vai. Qual é o seu absoluto? A sua saúde? Ah, mais cedo ou mais tarde ela também se vai. Qual é o seu absoluto? Cristo? Não tenha dúvida, mais cedo ou mais tarde ele permanecerá. Austero, poderoso e o todo suficiente em sua vida. Cristo, sendo o nosso absoluto, não precisamos temer nada. Tudo é possível para aquele que crê em Cristo. Nem tudo é possível para aquele que crê em Buda, em Maomé ou em qualquer um ícone de religiões de sociedade. Nem tudo é possível para aquele que crê no que diz um homem, mas tudo é possível para aquele que crê no que diz aquele que foi mais que um homem. Jesus foi mais que um homem. Ele foi homem quando teve dor de cabeça. Ele foi homem quando ele estava na cruz, mas ele foi Deus quando ele ressuscitou. Ele foi Deus quando ele ascendeu os seus céus e quando ele enviou o seu Espírito para que nós pudéssemos ser deuses aqui na terra também. Eu declaro a sua vitória, meu irmão e minha irmã. Eu declaro um dia abençoado para você. Eu declaro um dia triunfante. Eu declaro uma semana abençoada. Eu declaro um mês abençoado. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Os dias correm bem depressa.